Nothing more for you. Parabenizar o João, nosso amigo, pessoa queridíssima aí, que está presente em todos os eventos de Cuiabá: é futebol, é festa, é comemoração. Que tem. João de Oliveira está lá com o seu programa Variedade. Por isso que chama Variedade, né? Porque ele está em todos os lugares. Então, parabenizar o João, parabenizar as pessoas que. Estou sempre ligado e antenado no programa dele. E eu sinto honrado de ser amigo e estar sempre junto nesse programa. Parabéns aí a todos do programa Variedade, João.